Brunei, how are you doing? Today going to play Marvel vs Capcom. If you like the video, give it a like, share the video with your friends, don't forget to subscribe. Follow me, Twitter, Facebook, Instagram, share the video, support the channel donations. See the playlist on YouTube. Have a nice weekend. Who do you like to play? Say that comment. Next.
Ai, caraca, bicho. Coitado, meu. Tadinho.
Prometeu ela dar um raio? Fight!
Caraca, se sair da FMA mesmo, é possível. Meu Deus. Sai agora, mano. Tudo com máxima atenção, hein? Total entendimento. Total entendimento agora, hein? Vocês estão me quebrando tudo, ó. Caraca, o que foda, mano. Precisa comprar o Infinity, né, cara? Infinity War. Vai lançar mais um, acho, né? Tudo leva a crer que... Então, o Marvel aí... Diverso aí, cara. Com certeza, mano. See you next round. Follow the leads. Thank you very much.